Olá, meus amigos. Tudo bem, meus amigos? Estamos aqui de volta de novo, gravando mais um vídeo para vocês, que eu sei que vocês merecem estar participando desse vídeo maravilhoso. Está aqui no ar o canal Dando Risada. Pois é, o canal Dando Risada, você tem que fazer o vídeo dando risada, não é? Pois é, galera. Então, tô aqui mais uma vez. Eu quero dizer para vocês que agorinha eu vou fazer aqui um grande, não é desafio, é porque eu gosto. É um tipo assim, um grande mistério, vamos dizer assim. Não sei se vocês comem esse, vamos dizer assim, esse produto que eu vou fazer agorinha. É comer não, vamos supor, beber, né? Beber. Eu sempre eu gosto de vez em quando eu tomo. É, dois, três, um. Mas eu quero dizer para vocês que é bom. De vez em quando a gente fazer um vídeo desse bom para vocês, né? Então estamos aqui cheio de alegria, maravilhoso. Vou deixar que essa janela já tá dando um. Pois é, galera. Então, eu vou. Tipo assim, eu vou fazer já esse, vamos supor, desafio pra vocês. Um desafio não, é uma coisa que eu gosto, né, galera? Vou pegar aqui um. Aqui, ó. Sabe o que é esse aqui, né? Ovos. Esse aqui, galera. Esse aqui é uma coisa que sempre eu gosto de beber. Dois, três. Ixi, é nojo. Não, eu gosto. Gosto demais. Gosto demais. Produto maravilhoso. Sempre eu faço esse trem aqui para mim comer, de vez em quando. Às vezes vocês podem pensar aqui que não é. Eu vou quebrar um aqui, ó, e botar aqui dentro para vocês verem, ó. Vou virar zoado aí, né, galera? Ó. E aí, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Ovos. Que é bom demais, galera. Bom demais. Aqui, ó. Vocês gostam de beber isso aqui cru? Vocês gostam de beber isso aqui cru, galera? É uma coisa boa. Eu gosto disso aqui. Aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Aqui, ó. O outro não vou beber não. Aqui, ó, zoado aqui, ó. Ó. Tá vendo aí? Ó. Tá vendo aí, então? Ó. Ó. Aqui, ó. Gostoso demais. Viu, galera? Canal Dando Risada TV. Dando Risada TV. Dando Risada TV. Vocês estão vendo, galera? Então, aqui, ó. Dois. Ou vocês querem que eu beba mais um? Esse aqui é forte, galera. Aqui tem muita caloria. Caloria demais. Então, tipo assim, aqui é um vídeo bom que a gente sempre eu gosto de fazer, né? Eu não tinha feito ainda não, mas isso aqui é um vídeo novo. Vídeo bom de a gente fazer. Tem pessoas que às vezes gostam de fazer desafio com bebendo que boa, bebendo
pingas, coisas assim. Esses trem, galera, é. Sei lá, não tem nada a ver com isso, não, mas quem faz seu desafio, mas esses trem é pra si próprio se matar. Porque ó, você vai beber uma Qboa, vai beber um detergente, vai beber uma cachaça. E até mesmo você tá ativando as crianças, as pessoas, fazer isso. Você tem que fazer um desafio, beber 10 ovos, 5 ovos. Beber aí um litro de suco. É sempre uma coisa que vem conver ao corpo da gente para um alimento, a coisa, não uma coisa para a gente se matar e matar os outros. Porque se eu ver você fazer um desafio desse, eu vou querer tentar fazer também. Ah, não, você não é menino, não, você não é criança, não, não, mas às vezes a gente fica curioso para fazer, não é verdade? Aí então a gente vai querer fazer, aí às vezes quebra a cara, às vezes assim, até dá um problema, a gente vai, morre, vai para o hospital. Então a gente sempre tem que fazer esse aqui não é desafio, ninguém mandou fazer desafio. Isso aqui eu sempre faço essas coisas aqui, eu bebo aqui, sem fazer o vídeo, sabe? Mas hoje eu senti de fazer esse vídeo para vocês, bebendo ovo. Que nem vocês vão ver aqui, ó. Que é dois. Vez quando eu bebo dois, bebo três, quatro, é assim. Vez em quando, minha vitamina. Até pessoas que bebem, vai na farmácia comprar uma vitamina, não, minha vitamina é isso aqui. Todo dia, dois, três ovos. Então, tipo assim, é uma coisa que você tem que fazer pra agradar a galera, agradar o povo. Valeu, galera? Então tá bom, galera, eu vou terminando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o like lá e se inscreva no meu canal, ok? Faça isso, tá bom? Se você gostou, se inscreva lá no canal Dando Risada TV. Ok? Dando Risada TV. Um abraço, galera. Um abraço. 1 abraço, galera. Tchau, com Deus.